Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo. E antes de começarmos aí o nosso modo carreira, eu quero avisar o seguinte: eu estou fazendo live todos os dias aí na plataforma de TV ao lado, naquela plataforma lá de live stream que vocês já conhecem, né? Aquela TV. Enfim, o link vai estar na descrição para vocês acessarem. Eu só vou deixar o link da live para você acessar live todos os dias agora lá nessa plataforma, certo? Já começamos a reconstrução do Oklahoma City Thunder. Tá muito bom, cara, muito divertido. Já teve draft. Se você perdeu, tá salvo lá o vídeo pra você ver aí das últimas lives, mas corre lá, porque hoje ou amanhã eu vou começar uma nova carreira sem comprar VC, né? Somente com o dinheiro do jogo, que vai ser bem divertido, beleza? É isso, imagens da cidade de Miami. Que imagem maravilhosa. Miami Heat vai receber então Charlotte, jogo aí pela Conferência Leste, 10 vitórias e 5 derrotas para o time do Miami Heat. Tá aí o Jimmy Butler, o time tá começando a pegar um entrosamento maneiro, né, cara? Eu tô gravando esse jogo aqui logo depois de eu fazer a live, né? Eu não sei se eu já falei, eu devo ter colocado um aviso no começo do vídeo. Eu tô fazendo live stream agora todos os dias, né? O link está na descrição. Eu tô jogando muito, controlando todos os jogadores, né? Na reconstrução do OKC que a gente tá fazendo lá. Então vai ser complicado jogar aqui no Maikari, né? Mas vamos. É isso, já tô em quadra aqui, já tô vencendo por 6 pontinhos. Ainda nem consegui aparecer, olha. Vê a screen. Green light para abrir os trabalhos. E aí eu tô, agora que eu tô jogando lá na live, né? Eu tô começando a dar muito, bem boa, garoto, bomba cravada. Eu tô começando a dar bastante valor aos atributos, né? Porque eu fico analisando muito os atributos dos jogadores, então tô dando mais valor a isso. Vambora. Olha a marcação. Tentando sair ali. Bela marcação, bela marcação. Primeiro tô roubado. Vamos, Hero. Vamos, Hero. Vamos, Hero. No contra-ataque na bandeja lá em cima. 6 pontos já pro menino, que tá à vontade. A defesa chegou muito bem. Defesa de garrafão sempre pressionando. Tentando sair aqui, ó. Ó, saindo bem por cima, pontuando mais 2 pontos. 8 pontos pra ele já, hein. E eu já vi muita gente pedindo pra colocar mais difícil, tá muito fácil, tá pontuando muito. É, tem jogos que eu perco, tem jogos que eu consigo jogar muito melhor. Eu não sei se eu vou ter necessidade de botar no Hall da Fama, lembrando que eu ainda tô com 80 de over, né? Então, assim, eu queria testar o Hall da Fama quando eu tivesse com over muito mais alto do que eu estou agora, né? Mas é que o jogador tá realmente dominado, mano. Eu tô jogando muito bem com ele. Mesmo com o over mais baixo, que é 80 no momento, né, 82 se não me engano, eu tô, ó, tô conseguindo fazer jogadas bem legais, bem rápidas aí com o nosso garoto Malone. Então eu não vejo necessidade ainda de aumentar para o Hall da Fama. Eu já falei várias vezes, inclusive, aqui também no Twitter, ó. Que jogada falta! Eu falei várias vezes aqui no Twitter que o Hall da Fama é desnecessário, mano. Porque só te estressa, você erra muito, coisas desnecessárias, os seus companheiros ficam bem burros, então assim, eu vou pensar. Mas é claro que eu não quero facilidade pra nossa carreira, né? Então, se eu tiver que aumentar pro Hall da Fama pra ter mais... Se eu ver que tá muito, muito fácil de fato, eu aumento, não tem problema nenhum. Esse passe passou. Que jogada. Vem, vamos, vamos. Pra 3. Cheguei bem na marcação, 70%. Achei até que eu tinha feito a falta ali, que teve um pequeno contato, né? Mas tá bom, Jimmy Butler, levanta, Butler. Showtime. Que bolinha do Jimmy Butler, ó. Tá começando a vir um entrosamento. 43 a 27, um placar que deixa vocês nervosos, né?
Tenho certeza. Não, tá no fácil, bota no mais difícil. Tenho certeza que tem muita gente comentando. Jimmy Butler para 3 pontos. Eu vou analisar essa possibilidade da gente colocar ou não no Hall da Fama, eu prometo pra vocês. Até porque eu tô jogando no 80 de over, né, cara? Então, assim, não é que tá fácil. Aqui eu realmente consegui me entrosar bastante aqui com os caras. Vamos ver. Hey, hey. All eyes on me. All right, nice work out there. I like the attention to detail. I like the hustle. I like the sense of urgency y'all are playing with, all right? Now, I want y'all to put a body on someone constantly. All right? Anytime that ball is up for grabs, put a body on. All right? Make them feel you. I want these guys to be sick and tired of you by the end of this game. All right? So get physical, push them around. That's how we put them away. All right, bring it in. Win on three. One, two, three. Win! Win. Vambora. Voltamos aqui pro terceiro quarto. Chegou bem a defesa. Rebote, belo rebote. Obrigado lá em cima pelo Adebayo. Adebayo, né? Desde o começo da temporada, como eu já falei, green light! Minutes is best for a younger guy. But if it's hurting the team, you don't want to see the coaching staff playing these younger guys just to get the one guy ready. I think you still have to think about the team. You have to have guys earn minutes, whether they're a rookie, whether they're a veteran or not, and I think that's better for young teams. And his competitiveness showing through, that's an aggressive finish. He is just unwilling to settle. He gets right to the rim and makes sure... Defesa. Ai, eu tenho que parar de dar esses bots, mano, pra ficar roubando a bola. Que me atrasa. Que bloco lá em cima. Que me atrasa completamente na jogada, ó. Transição. Bola no menino Malone. Pra três. Debaio, boa. Consegui pegar um espacinho, não. Arrependi, no meio do arremesso. Butler, Butler. Que bola, Butler. Pra três! Acho que esse é o jogo que eu mais acertei bola de três, né, mano? Da temporada, cara. Foram quatro já, se não me engano. Olha que jogada na cravada, usando muito bem ali o takeover e a velocidade pra trocar de direção. Aí não consegue, não dá pra parar, mano. Passa lá dentro. Olha o Bioma. Contra uma caça do Hero. Chegou bem o Hero. Hero! Ah, como é que tu perdeu o rebote? Tava na frente. Chegou bem, boa. Isso, acelerou, acelerou, acelerou. Olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque passando por baixo da jogada de segurança. 100-77. Ou! Na cravada depois da jogada ali do Behind Back. É, tá difícil pra eles, né, mano? Marcação. Já foi. Bela, chegou bem. Boa, vem, vem, vem. Acelera. Olha o passe, olha o passe. No corner. Pra três. É, eu fui pro banco e não vou voltar, né? Final de jogo já 119-92. E eu, como eu falei durante... Eu acho que eu falei durante o vídeo, se eu não me engano, eu falei sim. Eu vou analisar a possibilidade de botar no Hall da Fama, mas eu já falei isso mais de uma vez que eu sou contra, cara. Jogar no Hall da Fama é se estressar de forma desnecessária. Não é que nem, não é que é difícil, porque eu joguei no Hall da Fama aí, sei lá, nos últimos 5 anos. É que, cara, é desnecessário ver um jogador errar pra caramba e você se estressar, tá ligado? Mas como os jogos aqui estão com os placares muito, sei lá, muito elástico, o time tá vencendo de forma muito... sabe, absurda, eu vou testar alguns jogos no Hall da Fama. Se eu me estressar de fato, aí eu desço novamente, eu mudo de time pra um pior, sei lá o que eu vou fazer, mas olha aí, abriu uma bad aí de playmake, mas assim, Hall da Fama pra mim é realmente, cara, último recurso quando não dá mais pra aguentar os placares muito, muito falsos, né, nos jogos. Hey, Che, you got a sec? Ted? I got time for you, brother. How you doing? I'm good, man. How are you? Good. You really had it going on out there tonight. What do you think kept you in the zone? I hit a couple early, and once I got that feeling, it was lights out, Ted.
Not too many people can stop me when I'm on my A game, so got the ball rolling. Awesome. Thanks, Jay. Always a pleasure. Oh, good. Hey, that story's coming along, Ted? Absolutely. They should seal it. Nice. Hey, my PR sent you some tickets, all right? Thank you. Bom, eu tô aqui na tela de badge, cara. Eu tô com duas badges de arremesso abertas no momento. Eu acho que vou deixar... Não sei se eu deixo catch and shoot e Deadeye, porque eu acredito que seja mais... Assim, que eu vou tirar mais proveito no momento, né? A primeira que eu tinha colocado era Flexible Release, não sei se vocês lembram disso. Mas aí eu comecei a acertar bastante o arremesso, acertando muito o Green Light. Então, assim, eu tirei da Flexible Release e vou deixar no Deadeye, que é pra conseguir marcar com pouco efeito da defesa quando ela tá chegando em mim. E a catch and shoot é auto-explicativa, né? Pra eu conseguir pegar sem precisar tocar ou driblar, assim, pra ter um acerto maior, só pegando e arremessando, né? A Range Extender provavelmente vai ser a próxima que eu vou colocar, pra eu conseguir arremessar de forma mais distante do aro, né? Essas são as badges principais pra mim de arremesso, fora a Quick Draw, né? A Quick Draw, por exemplo, eu não coloquei ainda porque eu tô jogando carreira. Se eu tivesse no online, eu já teria colocado, né? Mas no momento eu tô conseguindo arremessar sem precisar dela, então... Mais pra frente, provavelmente, eu devo pegar, ou de repente eu nem pego, boto só bronze, assim. Porque ela não tá fazendo muita diferença no momento na carreira, né? No online, com certeza faz. Beleza, rapaziada? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo aqui da carreira. Não esqueça de seguir lá o canal de live. Valeu e fui!